Vamos pegar por aqui agora, galera. É bem ali, ó. Açaí tem um partido ali de macaxeira, mandioca, aipim, enfim. Isso vai de acordo com a região, né? Aqui chamamos de macaxeira. Vou sair aqui calado porque tem um cachorro aqui. Vamos por aqui, né? Vou subir aqui um pouquinho. Ó, tem Boi. algo pisou por aqui. É boi. Dá pra passar aí no meio do mato? Ó, tem caminho aqui. Posso também tem caminho. Nossa, olha. Isso aqui maduro. Ó, pessoal. Isso aqui é araçá, ó. A frutinha que eu digo a vocês que parece com. A frutinha que eu falo para vocês que parece goiaba. Mini goiaba. Isso aqui é o quê, Cristiano? Não sei, alguém pode querer plantar algo. Ou então a vala para água. Será que já dá para ir por aí ou é melhor a gente ir por ali mesmo, hein? Ixi, não, porque tem muito caminho. olha só, Cristiano, aqui, ó. Uma oração. Rapaz, esse ponto da madeira. Vamos vir buscar, né? Olha aqui, ó. O pé aqui tá cheio. Será que dá pra ir por aí? Tá cheio de vereda por aqui. Tá cheio de vereda. Vereda tropical. Eita! Infelizmente está derrubado. Tá mais descuidado. Já por mais que tenha muito mato, um por aí, né? Por aqui? E por aqui? Não sei, bicho. Vamos por aqui até ali um pouquinho. Deixa eu ver. Tu vai por ali e vem por Não, aqui. vamos por aí que é melhor. Por aí é melhor. Por aí é melhor. Mas por aí é melhor que já tá indo partido aí, ó. Ah, pô. Aqui já tem pra ser, então vai pra lá. A gente passando aí já tá lá. A estrada ali, ó. Tá vendo a estrada aí? Olha os postes aqui, pessoal. Que eu falei lá de baixo. Olha o caminho aqui, ó. Dá pra ir por aí? Tá. Vamos até ali um pouquinho. Não é por aqui que vai pro colégio? Isso. Como tá cedo, a gente já vê se achar as outras casas. É abandonada. Tem mais casas abandonadas por aqui, pessoal. Vamos ver se a gente encontra para filmar. Mas muito provavelmente, Cristiano, aquela casa que tá ali feita de tijolo, assim. Linda. Foi o que, espinho? Ai, deu uma furada aqui também. Muito provavelmente aquela casa que eu te mostrei dali, pegou no teu olho? Não. Muito provavelmente aquela casa ali que eu te falei, ela caiu suor. Caramba, que ardor.
Arde mais de... Arde pra cacete. Tem galhada ali, Cristiana. Deu pra, deu pra sair, deixa eu... Aqui tem boi aqui, ó. Tem? Não tem pegada dele? E aqui, galera, é uma terra muito fértil, viu? Não é, Cristiano? Uma terra, um barro bem pretinho, mole, muito fofo. Que animal é esse aí? Vamos mostrar aqui pra galera ver? Tu soltou? Já mostrou naquela vez, né? Ah, não, pô, joguei. Não dá pra ver, não. Olha só, pessoal. Onde é que Cristiano inventa de passar? Diga assim, não se faça de vítima, não. A vítima aqui sou eu. Quem inventou isso foi eu, galera. Não foi Cristiano, não. Pisa por cima, não, com a bota. Tomando um pau aqui. Ó, vou fazer isso aqui, ó. Também. Eu acho que é mais prático esse... Oxê! Pronto. O bicho pegou aqui em mim. A natureza não... Ai! Pera aí. Tá vendo aí, Sérgio, Sérgio Dias? Marcos Dias. Eita! Passando aqui por aqui. Acho que a gente já tá bem pertinho aí do colégio. Pera aí que eu vou tirar aqui uns espinhos aqui, ó. Ah, eu com dinheiro, Cristiano, pra eu comprar aqui esse terreno aqui pra gente fazer acampar uma aqui. Plantação aqui, viu? De frutas. Acampar, plantação, fazer vídeos. Ah, eu ganhando na Mega Sena. Comprar aqui, o cabo disse é 1 milhão, digo que tá aqui o dinheiro. Agora a gente passa a cerca, né? Ou não, tem caminho pra cá. Tem? Acho melhor a gente passar, Cristiano, sabe por quê? Porque aí pode ser que seja a casa, né, de alguém. Mas pra frente aqui, ó, aqui tá descampado, ó. Ó. Ó, boi? Então vamos sair daí, não vai pra aí não. Vamos por aqui. Vamos tentar passar aqui. Agora é um... Aqui é o seguinte, tem que tirar assim, ó. Tá seco, ó. Vegetação ainda tá seca daqui, da época que quando não tava chovendo. Pronto, dá uma baixada aqui, ó. Acho que não precisa. Melhor tirar, né? É. Segura aí, Cristiano. Pô. Aqui. Vou passar aqui, galera. Parece que tinha gente falando, né? Não, isso é lá na igreja. Som, né? Dá uma levantada aqui, Cristiano, por favor. Tá no Memorial Frei Damião. Ai! Ai, ai! Bicho. Vai tirar a bolsa, não? Da bolsa que é melhor. Eu esqueço que ela tá nas costas. Pera aí que eu volto, pessoal. Pera aí que a gente volta.